E o vão do MASP, onde eu passava com meu pai quando eu era pequena e que hoje faz parte do meu dia a dia, que é muito perto do meu apartamento e que eu, sempre que eu passo lá, traz um sentimento assim, muito especial. E eu tenho frequentado também muito o Mirante, que é logo embaixo do Mundo MASP, né? Então, essa região ali traz memórias do passado, mas eu tenho frequentado muito, então eu tenho novos laços afetivos, né? Com a região ali da Paulista.